Você está procurando ideias para confeccionar um cartão de Natal? Nesse vídeo eu vou te dar 3 ideias para você confeccionar o seu cartão de Natal. Tá imperdível! Fique comigo até o final, mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Ah, e acesse nossas redes sociais, Facebook, Pinterest, Instagram. Lá eu posto conteúdo diariamente. Acesse também o nosso site www.cantinhodosaber.com.br. Lá tem atividade para trabalhar diversos temas. Você pode utilizar esses cartões nas suas aulas online, remota ou presencial. Vocês vão estar pedindo para a criança confeccionar o cartão junto com sua família. E se você tem aquele amigo, tem aquele familiar que você quer presentear, mas não sabe como, você também pode dar um desses cartões de presente, vai ficar bem legal. Mamãe e papais que estão me vendo aí e querem presentear algum parente, que tal fazer esses cartões com a criançada? Eles vão adorar! Bom, gente, sem mais delongas, vamos para o primeiro modelo. Plim! Tudo que você precisa para fazer o primeiro cartão está aqui. Esse primeiro cartão, ele é muito fofo, eu sou apaixonada nele. Nesse cartão, você vai pegar a mãozinha da criança e vai transformar no rosto do Papai Noel. Primeiro eu vou falar o que a gente precisa para fazer esse cartão. Você vai precisar de um lápis, guache, algodão, tesoura, canetinha, cola, folha colorida e folha branca. Se você for fazer a base do cartão utilizando folha branca, então você vai precisar de 2 folhas brancas. Mas se você for fazer a base do cartão utilizando folha colorida, então você vai precisar de 1 folha colorida e de 1 branca. No caso aqui eu vou fazer utilizando o fundo colorido, né? Minha base do cartão vai ser colorida. Então vamos lá. Primeiro passo é você pegar a mãozinha da criança e fazer o contorno na folha branca. No caso aqui eu já fiz a da mãozinha da Alice e eu tô fazendo aqui o meu, ó, pra mostrar pra vocês. Aí agora vocês vão recortar essa mãozinha. Assim. Eu já fiz com a mãozinha da Alice, que eu vou usar a mãozinha da Alice, a minha omegante. Ah, então aqui, ó, já cortei a mãozinha da Alice, né? Fiz antes de começar o vídeo, eu fiz com ela, né? E utilizando a mesma folha branca, vocês vão fazer um triângulo e vão recortar. Se você souber fazer o triângulo sem utilizar régua, sem utilizar nada, só fazer. Eu aqui, tá vendo? E você vai recortar. Recortou o triângulo. Esse triângulo aqui vai ser o nosso chapéu do Papai Noel. Você vai pedir para a criança pintar esse triângulo. A criança tanto pode usar o pincel como pode usar o dedo, tá, gente? Bom, vou pintar mais ou menos aqui, porque eu já tenho um pintado aqui, tá? Então é isso, você vai pedir pra criança pintar o triângulo e vão esperar secar, você vai esperar secar um pouquinho. Como eu já disse pra vocês, ó, já tenho aqui pronto o triângulo que a Alice já pintou, esse aqui já tá seco. E já tá começando a se formar o Papai Noel. Agora você vai pegar a mãozinha da criança, né, que vai estar assim, vai virar. Essa parte aqui, né, dos dedos, vai ser a barba do Papai Noel e a parte de cima vai ser o rosto. E esse triângulo aqui vai ser o chapéu do Papai Noel. Vai ficar mais ou menos assim. Então agora, o que vocês vão fazer agora? Agora você vai dar o algodão para a criança e a criança vai colar em toda a barba, em todos os dedos, né? Desculpa. Fazendo a barba do Papai Noel. Bom, e assim fica a nossa barba do Papai Noel. Agora você vai pedir para a criança desenhar nesse espacinho aqui, ó, o rosto do Papai Noel. Pronto, desenhei aqui o rosto do Papai Noel. Agora, você vai pedir para a criança colar o triângulo aqui, tá vendo? E assim vai formar a touca do Papai Noel. Para ficar com mais cara ainda de Papai Noel, eu vou pegar um algodão e vou colocar aqui na pontinha, né? Para formar isso aqui. Aqui do gorro. Se você quiser, você pode pedir para a criança colocar algodão também nessa parte aqui. Olha que graça que ficou esse Papai Noel. Muito fofo, né? Agora eu vou colar esse Papai Noel na minha base de cartão. Como eu disse no início do vídeo, eu vou utilizar a folha colorida, mas pode usar a folha branca também. Então, ó, para fazer a base do cartão, é só virar. Nesse caso aqui, eu vou fazer um cartão grande, assim, tá? Vai ficar grande assim. Mas quem quiser fazer um cartão menor, é só dobrar novamente, tá? Como a mãozinha ficou grande aqui, eu vou ter que usar a folha seca, tá? Então, ó, nessa parte aqui, você vai colar o Papai Noel. Bom, e esse é o primeiro cartão. Olha que fofo que ficou. Aqui dentro, vocês podem pedir para a criança desenhar ou escrever, ou você também pode pegar uma mensagem da internet, recortar e colar aqui dentro. Muito simples, não é? Muito fofo, gente. Agora eu vou fazer uma mágica e vou te mostrar o segundo modelo de cartão. Voltei! E isso é tudo que você vai precisar para fazer o segundo cartão. Bom, esse segundo cartão, ele é ideal para você dar de presente para sua diretora, para o seu diretor, para o seu coordenador, para aquela amiga professora que você gosta tanto. Esse modelo é ideal. Você também pode sugerir para as crianças estarem fazendo esse cartão junto com a família. Bom, para fazer esse cartão você vai precisar de cola, lápis, folha branca ou folha colorida, uma estrelinha, um retângulozinho para fazer o pé da árvore, tesoura e paetê ou botões. Bom, o primeiro passo é você recortar um triângulo. Pode ser na folha colorida ou pode ser na folha branca. Se for na folha branca, nesse caso aqui, você pode pedir para a criança pintar, utilizando guache verde, ou giz de cera, ou canetinha, ou lápis de cor, enfim. Eu vou utilizar esse triângulo aqui, ó. Agora eu vou escolher a base, né, que eu vou estar fazendo esse meu cartão. Eu vou escolher aqui a folha rosa. Bom, agora você vai pegar a sua base, ou colorida ou branca, vai dobrar no meio e vai recortar. Como eu quero um cartão não muito grande dessa vez, eu vou dobrar mais uma vez aqui no meio. tamanho do cartão que eu quero. Agora você vai pegar o triângulo e vai colar aqui no meio mais ou menos. Agora pega a estrela, coloca na ponta, pega um pedaço para fazer o pezinho da árvore, pode ser de outra cor, tá, gente? Mas é porque eu, para aproveitar o papel que eu cortei, eu vou fazer na cor verde, tá? Mas pode fazer o pezinho marrom também. Bom, agora você vai pedir para criança, ou você mesmo, né? Se você for utilizar esse cartão para presentear alguém, é você mesmo. Se você for sugerir para as crianças, então é as crianças que vão estar fazendo esse momento. E agora é só colar os paetês. Paetê ou botão, tá, gente? Esses paetês ou botões vão formar tipo como se fosse a bola da árvore de Natal. Se quiser usar cola colorida também, fica legal. Pronto! E assim é o nosso segundo cartão. Olha que graça que ficou! Gente, esse cartão, se você for utilizar esse cartão para presentear alguém, você pode colocar aqui dentro um chocolate, pode colocar uma mensagem bonita. Olha que presentão lindo, gente! Agora, vou fazer minha mágica novamente e nós vamos para o terceiro cartão. Voltei, isso é tudo que você vai precisar para fazer o terceiro cartão. O terceiro cartão, ele é muito simples. Ele é um cartão árvore de Natal, só que ao invés de eu recortar o triângulo e colar na folha, eu vou fazer ele tipo sanfonado. Para fazer esse cartão, você vai precisar de cola, tesoura, lápis, paetê ou botão, folha branca ou folha colorida. Só isso, muito simples. Bom, o primeiro passo é você pegar a folha branca ou colorida e recortar, né? Marcar um retângulo e recortar esse retângulo. No caso aqui, eu já recortei esse retângulo na folha colorida. Se você for utilizar a folha branca, você pode pedir para a criança pintar ou de lápis, ou de giz de cera, ou de canetinha, ou de guache. Só que ela vai ter que pintar os dois lados, tá? Eu vou usar esse aqui da folha colorida. Bom, então vamos lá. Você vai pegar o retângulo e vai dobrar, tipo assim, mais ou menos de um dedo, a folha de um lado. Depois vai virar e vai dobrar do outro lado, na mesma largura que você dobrou o primeiro. Vira. E assim você vai fazer até o final da folha. Vai formar uma espécie de leque. Pronto, ele vai ficar tipo assim, uma espécie de leque. Agora você vai abrir, né? Vou pedir pra criança abrir, ou você vai abrir e vai passar uma colinha aqui na ponta. Aí agora você vai virar assim, porque essa aqui que vai ser a árvore de Natal, tá? Que vai ser só a ponta da árvore. Agora você vai escolher a base que você quer. Você pode pegar tanto uma base colorida quanto uma base branca. Eu vou usar essa base colorida aqui, ó. Vou dobrar e vou colar a minha árvore de Natal, assim. Vou pegar uma estrela e vou colar na ponta. Vou pegar um pedacinho de papel colorido que sobrou e fazer o pé da árvore. Agora eu vou decorar minha árvore, utilizando meus botões. E esse é o terceiro cartão. Olha que graça que ficou. Você também pode utilizar esse cartão para presentear alguém. Aqui dentro você pode colocar um chocolate ou uma mensagem bonita, né? Se você for fazer com as crianças, você pode pedir para a criança desenhar ou escrever uma mensagem. Olha que lindo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações, comente aí aqui o que você achou, qual modelo você vai usar e compartilhe esse vídeo. E se você utilizou um desses cartões, tire foto e marque a gente lá no Instagram. O nosso Instagram é @blogcantinhodosaber. Um beijo e até a próxima.